Salve, rapaziada, começando mais um vídeo novo aqui no canal, diretamente Love Funk House. Então, antes de tudo, já deixa seu gostei lá, comenta muito, não se esquece de se inscrever no canal, fechado. E o vídeo de hoje vai ser o quê? E o vídeo de hoje a gente vai contar como a gente se conheceu, porque muita gente pergunta como que rolou, como foi. Que é do nada, vocês namoravam, pai, do nada ficaram juntos, terminaram. Tu começa ou eu começo? Você começa. Mano, tipo assim... Quero escutar sua parte. Eu tô aqui desde o começo, desde o primeiro dia, tá ligado? Aí, pá, comentaram aqui na casa que ela ia vir e tudo mais. Aí fui dar aquela stalkeada, né, marota? Mentira! Duvido que você olhou meu Insta antes de eu vir. Ah, tô mentindo, então. Você olhou? Claro que eu olhei. Eu não sabia disso. Já até falei pra tu. Aí dei aquela stalkeada, eu e os amigos, pá, nós ficamos naquela, ah, quem vai pegar? Ai, que não sei o quê. Não falei nada, falei, só stalkeei, tá ligado? Aí, pá, ela chegou aqui, aí mó gata. Como vocês podem ver. Aí, tipo assim, ela foi fazer o que que tu tava fazendo mesmo? Bagulho de... É, beijo tapa. De beijo tapa. Aí ela, pá, fez com o moleque, aí pá, deu um beijinho lá, ela veio fazer comigo. Falei, vamos fazer difícil. Ela veio dar beijo, eu abri logo o rosto. Não, mas não foi assim, não. Eu cheguei nele e falei assim, beijo tapa. Aí eu tava esperando ele, mas ele me deu um beijo no rosto. Eu falei, tá bom, você que me deu um beijo no rosto. Você, eu tenho um vídeo. Aí por isso que ela veio atrás, falou, é difícil, vou atrás. Aí depois nós ficou, né? Claro. Aí você não deu conta de fazer difícil? Ela se aproximou de mim só porque queria ficar comigo. Não, mentira. Uai, mas é claro que eu queria ficar com você, oxi. Aí nós tava no quarto, tava eu, ela. Todo mundo vai. Aí... Inocente, a Vitória foi e falou, pô, vou sair aqui, vou deixar vocês sozinhos. Aí quando e a Vitória saiu, tinha ela... mandado deixar a gente sozinho? Aí do nada, veio pulando em cima de mim, eu falei, então é isso. Olha que bom. Não, vou contar a minha versão, você cala a boca. Não foi assim também, não. Fala a verdade. Gente, então, antes de eu vir pra cá, tipo, eu vi a Lia fazendo um vídeo com todo mundo da casa. E aí ela foi postar um vídeo com ele, eu fui correr lá no Insta, fui ver, eu falei... Nossa, que menino gato, mano. Só que não segui, né? Porque eu paguei difícil, claro. Aí, beleza. Passou uma semana, eu vim pra cá. Aí, primeiro, eu fiz um desafio. E, tipo, ele me tirava, fi. Não tinha nem vergonha na cara. Eu ia fazer, tipo assim... Atirando pra eu ia fazer... Não, não é atirando. Era só um desafio pro meu Instagram. Qual era o desafio? Aí, de beijo tata. É, eu fui dar um beijo nele, ele não quis. Virou o rosto. Mano, eu mal conheço. Tipo assim, independente se é gato ou não, eu mal conheço. Tá ligado? Ela vem me dar beijo tata porque ele é beijo. Tá pagando de santo aqui. Tá pagando de santo. Aí, beleza. Falou assim, dança pra um menino na casa. E eu falei, agora eu te pego. E dancei nele. Ele ficou tipo, meu Deus, tipo, o que que eu faço? Só que ele, mesmo assim, deu moral. Aí, tipo, minha amiga, né, aí a Zinda falou assim, nossa, esse menino é muito fraco, mano, você dançou nele, ele nem tinha, não, vamos pra outro, sei o que. Eu falei, não, eu gosto é desse, que paga de difícil. Beleza, eu fui comentei com a Yas, a gente ficou até tipo assim, mano, quem vai pegar, não sei o que, porque tinha um monte de menino. Eu não sabia que, tipo, tinha alguns que tinha relacionamento, nem nada. Então a gente pegou e falou de todos os meninos e tal. E, tipo, ele era a pessoa que eu menos esperava, porque ele nem tava dando moral pra mim. Aí um dia eu tava no quarto, aí a Vitória tava lá, eu peguei e mandei mensagem pra ela assim, amiga, fecha a porta. Aí ela pegou, mano, fechou a porta e saiu do quarto. Tipo, eu só pedi pra ela nem fechar a porta. Nem tempo dela sair do quarto. Cala a boca. Aí ela pegou, fechou a porta, desligou as luzes. Ainda por cima e deixou eu e ele. Apaga a luz. Aí, tipo, rolou, né? Ele veio me beijar. Lógico. Tipo, se fiz difícil. Mas aí apagou a luz. Ficou a sós. Aí é outro. Para, né? Aí logo em seguida teve o PPP, que foi onde todo mundo descobriu que a gente ficou. Porque a gente ficou, né, nas câmeras e tudo. Aí começou a apoiar a gente. Muito. Só que antes disso já começou a rolar fofoca com o nosso nome, várias coisas que, nossa... Aí nós já vimos que era pra dar certo, né, mano? Porque quando o povo fica com inveja assim, enfim, já sabe. Esquece. É porque, tipo, nós... Eu tinha terminado há pouco tempo e ela tinha terminado há pouco tempo também. Então... Tipo assim, eu gosto sempre de estar junto, tá ligado? Aí... Eu falei, pô, não vou namorar, tudo mais. Eu também terminei. Falei isso no meu Instagram. Falei, não quero mais me relacionar com ninguém. Quem for do meu Insta,
Sabe que eu falei isso no meu stories? Falei, vou ficar solteiro, esquece. Aí. E hoje eu tô o quê? E hoje eu tô o quê? Não, gente, mas é sério. Tipo assim, a gente tinha terminado pouco tempo. E quando a gente ficou no PPP, o Kelvin e o Wesley tinham falado pra gente, sabe? Tipo assim, nossa, vocês dois fazem mó causazão e tal. E tipo, nós não sai fora. Até então a gente, tipo, ia fazer só um marketing e tudo. Só que, mano, hoje em dia a só gente... Só que ela não quis só um marketing. Eu que não quis? E eu também não. Ai, mas tipo... Inclusive gente... eu tô indo pro Rio hoje, mano. Ficar com uma vai saudade. Vai me deixar... Falei pra ela que vou deixar meu coração com ela. Tá com uma saudade. Mas é de ser falso. Vou deixar a gente olhar aqui em tudo. Gente, então é isso. Tipo, a gente se conheceu aqui na house, mano. E, tipo, coisa que eu achei que eu não ia estar com ninguém, de verdade. Porque meus planos eram outros. Era, tipo, trampo, várias coisas na minha cabeça. E hoje em dia, tipo, eu não vou embora daqui por causa dele. Tô brincando. E eu vou embora por causa dela. Depois o da House vai xingar nós. Tô zoando. Mas, tipo assim, claro que às vezes dá vontade de ver minha mãe e tudo mais. Só que, mano, aí eu lembro dele que eu quero ficar aqui. Hoje em dia nós ficamos um apaixonado pelo outro. Nós briga muito também, tá? Você briga muito. Mano, tipo, eu não faço nada. Tipo assim, eu sou suave na minha. Só muito drama. Toda hora eu invento algum bagulho pra querer brigar comigo. Pra querer ficar de mal. E dorme no outro quarto e deixa eu dormir sozinho. Que mentira. Mentira? Não, é verdade. Ah, mas, já ó... 3 vezes que eu durmo sozinho. Quem é mulher sabe que do nada a gente surta. E não é por bobeira. Eles falam assim, ai, eu não fiz nada. Caralho, que eu não faço nada. Tá bom. Eu fico de conversinha com alguém. Olha o barulho. Aí, tipo, hoje em dia eu tô aqui, gamadão, sendo iludido. Que ela não quer nada sério, né? Ô, Robson. E... Queria ver na sua cara. Gente, mas é sério, era uma coisa que, tipo, eu não esperava. Não esperava mesmo. Nós até conversamos isso direto, mano. Tipo, nem eu queria nada sério, nem ela queria. Só não que queria mesmo. Que nós e nem quero. Sério. E nem quero. Enfim. Mas tá tendo algo sério? Tá tendo algo sério pra você? Pra você, tá? Tá, e pra você? Não, tá vendo? Então não tá tendo nada sério. Mais que sério. Aham, tá bom. Mas muita gente também pergunta, tipo assim, ai, é, vocês vai ser só ir na house ou vai ser pra vida toda? E aí, Robson? Vai ser só aqui na house ou pra vida toda? Vai, filho, não tem que rir, tem que responder. Esse moleque brinca com a minha cara. Claro que é pra vida toda, mano. Quer dizer, pra vida toda ninguém sabe, só quem sabe é Deus. Mas, tipo, eu quero você te levar entendeu? Pra... Não, entendi, claro que eu entendi. Mas, tipo, quero algo sério, pá. Se você quiser. Se eu fizer um pedido de namoro aqui agora. Né? Tem que ser depois. Você tá devendo um pedido de namoro. Tem tempo, eu tô esperando, ó. É, ah, rapaziada, o pedido de namoro não sai. Que ela enrola. Ela me enrola. Larga de ser mentiroso. Você que tem que pedir, eu que te enrolo. Oxi, mano. Ele fica de surpresinha, de segredinho, pra mim não saber, eu tô esperando. Falei, eu tô indo pro Rio hoje. Falei pra ela, pô, vamos pro Rio, ela vai fazer nada. Nunca falei, vamos conhecer a sogra lá, não quero, tá muito cedo. Isso é porque ela quer algo sério. Do céu. Isso é porque ela quer algo sério, mas suave. Você é muito mentiroso. Mentiroso? Eu não falei isso, gente. Nunca. Ah, não, mano. Eu não falei isso. Não falei isso. Não mas, falou. Ó, o título do vídeo é como a gente se conheceu, né? Tudo sobre nossa vida, não. Tá? Cala a boca. Mas é isso, gente. A gente se conheceu aqui na house. Foi uma coisa, tipo, muito aleatória. Muito espontâneo, que tipo... Não imaginava. Tipo assim, quando a gente se pegou a primeira vez, eu achei que ia ser só ali e pronto. Não, não achei não. Quando eu peguei a primeira vez, a química bateu, eu falei... Deixa eu fazer difícil, mas não vou atrás dela. Para de graça, mas é sério. Hoje em dia ela não pode sumir um dia do meu lado, que eu já fico com eu também. Saudade. Porque eu sou carente, mano. Sou canceriano, tá ligado? Canceriano é carente, pá... E aquariano aí... é o quê? Ah, não sei, eu sei. Não sou aquariano, falei que eu sou canceriano. Ô, menino, cala sua boca. Mano, eu vou... Tipo, ela fica longe, ela nem sente saudade. Me deixa no vácuo. Me responde quando quer. Você tô quer... mentindo? Você quer me queimar aí? Eu não vou falar nada pra você, não. Eu só se eu falo começar verdade. A soltar seus podres, que você vai ver, eu já falo. Que podre? Solta. Ah, não, não solta. Não, solta vou aqui. Deixar um pouco curioso pro próximo vídeo. Tem...
Mas tem, é isso, não, a gente tem. Se conheceu aqui na House. Agradeço a House em primeiro lugar. Não, primeiro lugar é Deus. Primeiro lugar é Deus, depois a House, depois você. Então tá bom, é isso. Então é isso, rapaziada. Tu termina o vídeo. Não, termina o vídeo você. Não, eu comecei. Não, você que tem que terminar. Então é isso, rapaziada. Isso foi um pouco sobre a gente, como a gente se conheceu e tudo mais. Espero que tenha gostado. Então, antes de tudo, já deixa seu like lá, comenta muito, dê dica sobre vídeo aí que vocês querem que a gente faça, ou outra rapaziada aqui da casa. E é isso. Diretamente, Love Funk House. Um beijão. Um beijão.